Cavalo. Horse. É um animal muito utilizado pelo ser humano há milhares de anos, pois sempre foi útil para transportar cargas pesadas e pessoas com facilidade. Porco. Pig. É um animal famoso por comer uma ampla variedade de alimentos. Suinocultores criam porcos exclusivamente a fim de vender sua carne para consumo. Pato. Duck. É uma ave que habita áreas aquáticas e que alimenta-se de vegetais, grãos e sementes encontradas na margem de lagos. Vaca. Cow. Dependendo da raça, as vacas podem ter cores e tamanhos diferentes. Esses animais fornecem carne, leite, queijo e manteiga para os seres humanos. Coelho. Rabbit. É um animal que pode ser criado em locais de qualquer tamanho. Além de produzirem lã e carne, também são criados como animal de estimação. Galinha. Hen.
A criação de galinhas é muito comum em todos os países. As aves são alimentadas com milho e outros grãos. Além da produção de carne, elas também podem botar mais de 250 ovos por ano. Cachorro, dog. Os cachorros são animais que, em sua maioria, precisam de espaço e liberdade. São criados nas fazendas para ajudar no manejo dos rebanhos e como vigia da propriedade, além de ser um fiel animal de estimação. Ovelha, sheep, estão entre os animais mais valiosos de uma fazenda, pois fornecem uma saborosa carne, leite e a sua lã é utilizada na confecção de tecidos. Asno, donkey, também conhecido como burro, são animais criados no mundo inteiro e podem transportar cargas altamente pesadas e suportam terrenos mais agressivos do que os cavalos.